Ja, Baba. Oh mein Gott. Tem que ir lá pra mexer de caiu, né? Quanto é aqui? Pago, quanto é aqui, galera? Hein? Hein? Pago, eu não vou te falar, cara. Que legal, meu. Mira, Pablo, que não passa nada, viu? Quanto é aqui, galera? Cállate, ya. Que no te va a comer, Pablo. Ten cuidado que también se come la cámara. You have to do it. Okay.